Gente, agora umas estruturas conhecidas, tá? As tonsilas que nós vimos quando nós falamos da cavidade oral, né? Então eu tenho as tonsilas palatinas, que eu também chamo elas de amígdalas, tá? Elas vão se encontrar ali na parede lateral da parte oral da faringe, tá? Entre os dois arcos palatinos, e elas também produzem linfócitos, tá? As tonsilas faríngeas, que eu chamo de adenoides, tá? Fazem parte do sistema imunológico, assim como as amígdalas, e produzem anticorpos. Também são conhecidas como carne esponjosa, tá? Ajudam na defesa do organismo contra a invasão de agentes estranhos. Tá? Então, olha elas aqui, ó. Tonsila faríngea, aqui em cima. Tonsilas palatinas, aqui, ó. Tonsila faríngea, que é a carne esponjosa, atrapalha as pessoas a respirarem, né? Por isso que o pessoal acaba retirando, tá? E a tonsila lingual, que fica bem aqui embaixo. O timo. Quem é o timo, gente? Considerado um órgão linfático, ele pode ser encontrado, né? Por um grande. Ele pode ser composto, perdão, por um grande número de linfócitos. E sua única função conhecida é de produzir os linfócitos. Tá? Então, ele também produz os linfócitos e ele também armazena aqueles linfócitos, como, por exemplo, é o caso das células T, que a gente falou há pouco. Então, a célula T, quando ela, né, ainda na infância, ela é produzida como célula-tronco e vai para o timo aprender a reconhecer, né, agentes estranhos e o que é do organismo. Depois ela vai para o sistema linfático, tá? É um órgão linfático mais desenvolvido no período do pré-natal, tá? Ele evolui desde o nascimento até a sua puberdade, tá? Então olha o timo aqui, ó. Ele fica nessa região aqui. Tá bom? Então ele vai diminuindo de tamanho conforme a gente vai crescendo. Tá?